pedindo desculpa se eu cheguei atrasada. Imagina, minha mãe ainda não chegou. Ela tá atrasada? É. Pois é, hoje quando ela me trouxe o carro dela não tava bom. E será que o carro quebrou? Mãe, eu não gosto nem de pensar, senão a gente vai se atrasar pra aula de balé. E justo no primeiro dia de aula? Mas eu vim tudo bem. Como assim tudo bem? Eu nem queria fazer essas aulas mesmo, você sabe disso, eu te falei. Falou, mas eu pensei que você tivesse mudado de ideia. Não, se eu estou fazendo, senão eu vou ter que fazer o curso de costura com a minha tia. Curso de costura? Quem inventou isso? Minha tia. Às quartas-feiras ela fica comigo em casa porque minha mãe trabalha. E não gosta que eu fique sozinha, é um saco. É, a minha mãe também não gosta que eu fique sozinha. Quando é que elas vão sacar que a gente é mocinha? Mocinha? O que foi? Mocinha é ridículo, é muito antigo. Fazer balé também? Não. Claro que é, ninguém mais faz balé, faz dança. Ei, aquela ali trocando o pneu do carro não é sua mãe, não? É ela mesma. Coitada. Será que ela precisa de ajuda? Ô mãe, quer ajuda? Xiii, acho que hoje a aula de balé dançou mesmo, né? Depois a gente fala disso. Vamos ajudar minha mãe.